Olá, meus amigos e minhas amigas. Que a doce e suave paz de Jesus nos ilumine, nos ampare, nos fortaleça e que tenhamos um pão nosso de cada dia de muita paz, de muita luz, encontrando a energia positiva de que tanto precisamos. O pão nosso de cada dia é apresentado por mim, André Luiz, Kerine Vilar. O meu muito obrigado à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade pela oportunidade que estão me dando de mais um dia estarmos juntos, reunidos, trazendo pensamentos de Jesus e dos apóstolos para a nossa meditação. E a frase de hoje é de Paulo aos Filipenses: tudo posso naquele que me fortalece. Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículo 13. Tudo posso naquele que me fortalece. Será que eu tenho que ver no sentido literal da palavra? Ou será que eu tenho que ver no sentido de ter ânimo e coragem para seguir a caminhada? Evidentemente, no sentido de termos ânimo e de termos coragem. Seguirmos perseverantes. Tudo posso naquele que me fortalece. É Paulo dizendo assim: olha, quando você está imbuído de boas intenções, de bons propósitos e o seu caminho é rumo a Jesus, tenha certeza que Ele estará com você. Tenha certeza que Ele estará presente na sua vida. O que quer nos dizer? Que Jesus veio até nós, caminhou ao nosso lado, deixou a sua mensagem e foi embora. Fez o seu papel. E que agora cabe a cada um de nós, em espírito e verdade, nos aproximarmos de Jesus. Cabe agora o nosso esforço e a nossa dedicação a unirmos os nossos corações sem rebeldia, sem fanatismo, sem ufanismo, sem pretensões vãs, sem doutrinações baratas, sem fé alicerçada no nada. Não. Nós precisamos unir ao Cristo em espírito e verdade, em essência. Caminharmos, acordarmos pela manhã e falarmos: Senhor, coabite o meu dia, coabite a minha vida, esteja com os meus familiares, esteja comigo no meu trabalho, caminhe comigo por onde eu estiver. Quando eu falo caminhe comigo, é os seus exemplos. Exemplos de amor, exemplos de bondade, exemplos de docilidade, de afabilidade, de doçura, de brandura, de equilíbrio. Quando eu falo: Senhor, eu estou contigo, é nós dizermos assim: Senhor, eu estou neste momento difícil me lembrando do Senhor no Calvário, em que passou tudo o que passou. E quando perguntado por Pilatos o que ocorreu, o Senhor ficou em silêncio, não culpou ninguém, não desfez de ninguém, não tumultuou ninguém, não importunou ninguém. Mesmo dolorido, mesmo fragilizado e mesmo desacreditado, Jesus não perdeu a serenidade. Então, quando eu falo eu estou com o Cristo, é com aquela mesma paz e com aquela mesma mansidão que ele esteve no Calvário, ou que ele esteve ao longo de toda a sua existência, de amor, de renúncia, de bondade, de sacrifício no bem, de doação para o bem. Então, tudo posso naquele que me fortalece. Se os meus passos é para Deus, eu posso ter certeza que todo um meio estará me propiciando as oportunidades necessárias para realizar os compromissos que eu abracei. Não pensem que aqueles que têm projetos, ideias e compromissos perante o próximo fica desamparado, não. Há todo o entorno protegendo e amparando. E quanto mais doação o mensageiro tiver perante a causa, mais a proteção divina chega até ele.
E o exemplo disso é o próprio Paulo, como está descrito no livro Paulo e Estevão, do médium Chico Xavier, pelo Espírito de Emmanuel. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.